Olha só, galera, que ideia legal para fazer com garrafa de leite. Um cofrinho em formato de avião, um porta-moedas. Muito legal. Vou mostrar aqui o material que vai ser necessário, tá bom? Então, vocês vão precisar desse material aqui, que eu estou mostrando. Uma garrafa de leite, 6 tampinhas, um pote de sorvete para fazer as asas do avião, né? Estilete, fita isolante, adesivos, vocês escolhem na hora de colocar, tesouras e também palitos e uma canetinha, tá bom? Aqui na garrafa, para retirar, remover a data de validade, vocês podem remover com acetona, tá bom? E também vai ficar uma cola na hora que vocês retirarem esse rótulo, mas é muito fácil. É só vocês removerem com óleo de comida. Passa um pouquinho pega um pedaço de algodão, passa só um pouco e vai esfregando que ela sai com facilidade, tá bom? É isso aí. Para fazer as asas do avião, primeiro eu recortei o pote de sorvete em várias partes, né? Depois eu desenhei as asas num papelão e depois que eu passei com a canetinha, né? Peguei o molde e desenhei em uma das partes aqui do pote, tá bom? Fica bem mais fácil. E as asas vocês podem fazer o modelo que vocês quiserem, tá bom? Depois disso, é só fazer um corte, vários cortes, né? Na lateral, 2 de cada lado, para encaixar as asas do avião. E uma em cima, para colocar essa parte do avião, tá bom? Eu também fiz uma porta aqui na lateral, a porta do avião. Ficou bem bacana. Coloquei vários adesivos. Aqui na frente eu coloquei uma carinha, para ficar mais legal. Desenhei também as janelas do avião, dos dois lados. Embaixo do avião eu fiz 3 furos para encaixar as rodas, né? Eu fiz os furos com a tesourinha de ponta. Aí depois é só ir fazendo devagarinho, para não fazer muito grande o furo, tá bom? Para fazer as rodas pretas eu usei a fita escura para combinar melhor com a cor da roda, né? A fita isolante. E essa outra aqui eu coloquei durex. Eu cortei dos lados, né? Um pouquinho só, com a ajuda do estilete. Encaixei o palito até o final. E nessa branquinha eu usei durex. A cor aí vocês decidem qual que vocês vão usar, tá bom? Depois é só encaixar as 3 rodas, tá ok? Coloquem a moeda por esse furo aqui que eu fiz em cima do avião e retira as moedas pela tampinha. Nem precisa estragar o avião, muito prático. Olha que lindo que ficou, né? Eu gostei muito. Olha só ele de lado, a parte de trás e o outro lado. Ficou legal, né? Espero que vocês tenham gostado. É bem prático, tá bom? Olha só. É só isso, pessoal. Beijos. Tchau, tchau.